você escolhe tudo que você quer na sua vida, por que não escolher como você quer o seu seguro? Com a Yuse, você só paga pelo que contrata. Ouse escolher. Yuse é auto, residencial e vida. É seguro tipo você. Fala, pessoal do Grande Prêmio, tudo bem? Terceiro lugar na corrida aqui no Velocistar, na corrida 2, Rubens Barrichello. Coisa rápida, eu vou só fazer uma pergunta muito simples que eu fiz no pódio. Hoje é aniversário de alguém especial, né? Muito especial. Um dia, eu tô até ó, com o Hans, assim, já preparado para ir embora. Vou hoje porque é aniversário do Dudu. Então, é muita coisa boa, assim, poder dar de presente pro Dudu esse pódio. Um cara que a gente sabe o quanto que eu sou apaixonado pela minha família. Então, muito, muito feliz. Foi uma manobra arriscada que deu certo. Conta com um pouquinho de sorte, lógico. Mas, no finalzinho ali, coroar um pouco essa equipe que está sempre lutando tanto. E nosso carro não esteve competitivo nessas duas últimas corridas. Então, um pódio bom. Essa batalha que você travou com o Serrinha e com o Zonta, que você falasse um pouquinho disso, porque foi muito ali no limite, né? Qualquer um poderia tá ali na frente, né? Foi aqui, assim, mas eu contei também com a lealdade deles. Eu acho que é importante ressaltar que a gente não consegue nada, principalmente com um carro de Stock Car, que é um carro que tem um pouco de contato pelas situações. Então, contei com a lealdade para que eu pudesse ter essa manobra realizada com sucesso. Rubinho, para finalizar então, que eu sei que o voo está saindo, dá para brigar pelo título? Você me falou que dá. Dá. É assim, tá ficando apertado. O Daniel e o Fraga estão andando muito, estão lutando. Mas, cara, esperança, né? Esperança. Fomos pro hospital com esperança que ia dar certo e eu tô aqui, tô firme, tô forte, tô que nem eu brinquei com você, que nem vinho. Quanto mais velho, melhor. Então, tô muito feliz, muito mesmo. Que nem vinho. A gente agradece ao Rubens Barrichello, terceiro na Corrida 2 do Velocistar, brigando pelo título. A gente se vê em Londrina? Ah, com certeza, se Deus quiser. Valeu, pessoal. Valeu, obrigado. Valeu.